aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área! Bora fazer um glitch para fazer com que o laser apareça do seu lado? Bora lá então, pessoal! Exatamente! Com esse glitch você vai conseguir fazer que o laser sempre apareça do seu lado. Mas, para isso, você vai precisar colocar ele dentro do Terror Byte. Por isso, eu não indico esse glitch para todo mundo. Apenas quem vai assumir o risco, caso a Rockstar no futuro venha colocar um hotfix no Terror Byte, e aí você pode perder o seu laser lá dentro ou não, ok? Isso não quer dizer que vai acontecer, mas eu deixo essas recomendações para vocês. Se bem que o laser é um jato da Pegasus, caso você perca ele, basta você solicitar ele na Pegasus, novamente colocar ele dentro do seu hangar, que ele volta a ser uma aeronave pessoal. Ou seja, caso você venha perder o laser em um hotfix da Rockstar, você vai conseguir recuperá-lo através da Pegasus. Perfeito, pessoal? Dito isso, eu vou lá para o meu hangar. Eu estou numa sala apenas por convite. O glitch funciona em qualquer sessão, porém eu recomendo sempre faça numa sessão apenas por convite, porque é muito mais tranquilo e aquelas telas que vão carregando a cutscene ou tela preta vai demorar muito menos numa sala apenas por convite, é muito mais rápido. Chegando aqui no meu hangar, eu vou pegar o laser, que já é minha aeronave pessoal. Para você fazer ela ser sua aeronave pessoal, chame na Pegasus e coloque ela dentro do seu hangar. Feito isso, você pode chamar ela sempre que você quiser através do menu interativo. Só que dessa vez, fazendo o glitch, você consegue chamar a aeronave do seu lado. Eu vou tirar o laser do hangar. Vou acelerar ele um pouco para afastar ele do hangar. Você não pode deixar ele colado no hangar, senão a aeronave some. E agora eu vou me teletransportar para um ponto próximo da Los Santos, que fica colada ali no aeroporto. Se você não sabe fazer o glitch do teletransporte, tem aqui no canal. Vai na busca do canal, coloca lá teletransporte, tem várias dicas incríveis para você utilizar esse glitch aqui. Você não precisa fazer o glitch do teletransporte também não, você basta tirar a aeronave lá do seu hangar e aí você vem para cá. Chegando aqui, eu vou solicitar o meu Deluxo, que já está lá no Terror Byte. Então eu vou solicitar aqui pelo menu interativo, chamo a opressor, a MK2, e vem o Deluxo. Vou marcar aí no ponto para vocês aí do mapa, o local onde tem a boate no Limbo. Vou deixar aqui o meu minimapa ligado, o meu radar, vou na tela, deixo ligado. Meu Deluxo já chegou. Então basta você chamar um Deluxo de qualquer garagem, você pode ligar para o mecânico e solicitar o carro. Você não pode entrar dentro da garagem e tirar o Deluxo. Você precisa solicitar pelo mecânico ou chamando como eu fiz aqui, caso você tenha ele dentro do Terror Byte. Agora, pessoal, eu vou entrar no Limbo. Do lado da Los Santos tem esse galpão, aonde você entra no Limbo, e assim que você entrar no Limbo, você vai apertar a setinha para baixo e colocar o cursor em cima de qualquer personagem do modo história, vai receber um alerta, vai cancelar o alerta. Você vai fazer isso a cada 3 segundos. Você conta, na verdade, 1, 2, 3, vai no personagem do modo história, cancela a mensagem a cada 3 segundos. Entrou, vai no personagem do modo história, cancela a mensagem, conta 1, 2, 3, vai de novo e vai fazendo isso, pessoal, a cada 3 segundos. Você conta 1, 2, 3, personagem do modo história e vai lá naquele local que nós marcamos aí no mapa. Não pode parar de fazer isso, de clicar para em cima do personagem do modo história e cancelar a mensagem, senão você morre. Essa parte é uma parte difícil, mas com treino você vai conseguir fazer sem nenhum problema, talvez, beleza, pessoal? Mas vale a pena. Quem gosta de jogar com jato na sessão, esse glitch aqui é excelente. Cancelou a mensagem de alerta, conta 1, 2, 3, vai de novo. Cancelou, 1, 2, 3, vai de novo. Cancelou, 1, 2, 3, vai de novo. Exercício, pessoal. Vai fazendo isso direto. Assim que eu chegar ali no ponto que eu marquei no minimapa, muito cuidado, muita atenção nessa hora,
Chegou no ponto, eu vou deixar o carro parado. Eu estou me aproximando, vejam aí no minimapa. E aí, o cuidado é o seguinte: eu vou deixar o carro cair. Então, logo que eu sair do alerta, eu aperto o X para desligar o motor e volto para o alerta. Cuidado para você não apertar X no alerta, ok? Senão você vai lá para o modo história. Deixar o carro parado. Cancelei o alerta. Deixa o carro cair. Vou para o alerta de novo. Ele vai bater no chão e continuo indo no alerta até dar tela preta. Continuo. Deu tela preta, já posso parar. Vou aparecer do lado de fora do limbo, já com o carro duplicado com a placa nova. Essa placa, pessoal, é a placa do jato laser. Agora eu vou levar esse carro lá na boate. Eu sugiro que você tenha, além da garagem cheia da boate que você vai entrar, que você tenha um carro gratuito ou um carro que você não queira mais, que você vai colocar o Deluxe em cima dele. O carro que você vai colocar em cima dele vai parar lá no hangar. Por isso, tenha um carro gratuito. Como eu não tenho um carro gratuito, eu vou colocar em cima de um outro carro que eu tenho aqui, que é uma cópia. Vou colocar do lado desse carro, em cima desse carro que está do lado da opressora. Vou confirmar. Nada vai acontecer. Vou ali no menu, na bolinha azul, e mostrar para vocês que no local do carro, no menu, aparece o nome do jato. Olha que demais, pessoal. Agora eu vou colocar o cursor em cima da opressor e vou colocar em cima do carro. Duplicou a opressor. Aqui, ó. Aqui está no meio. Essa aqui é o jato laser. Essa é o jato laser. Vou sair com ela. Você verifica qual é o jato laser lá no menu, para você sair com a moto certa. Lá fora, vou ligar, chamar o Terror Bite. E vou colocar essa moto lá dentro. Quando eu colocar a seta para a direita para entrar com a moto no Terror Bite, vai começar a carregar uma tela preta infinita. Aí eu vou clicar para entrar na sessão de qualquer amigo meu ou qualquer jogador que esteja online lá na comunidade Hunters Clan ou qualquer outra comunidade. Você clica para entrar na sessão. Chegando aqui, vou colocar a seta para a direita. Eu já fiz esse glitch aqui colocando o Deluxe lá dentro. Eu disse que você poderia colocar qualquer veículo. Meu amigo Gil colocou o laser e falou para mim que seria bom eu fazer esse vídeo. Então estou trazendo para vocês com o laser. Beleza, pessoal? Vou colocar a seta para a direita. Vai começar a carregar aquela tela preta infinita. Eu aproveito e já peço para vocês darem like no vídeo, compartilharem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí e ative o sininho. Eu vou confirmar a substituição. O Deluxe que estava ali dentro vai parar lá para a vaga da boate. Você não perde o Deluxe. Vai começar a carregar essa tela preta infinita. E agora eu vou clicar para entrar na sessão de qualquer amigo meu ou lá na comunidade Hunters Clan. Vai começar a carregar aqui uma mensagem. Depois eu vou receber um alerta. Se eu tenho certeza, vou confirmar. E vou mudar de sessão. Chegando lá, opa, recebi um alerta para assistir o jogador. Eu cancelei. Ele está em algum serviço, então não tem problema nenhum, porque eu vou trocar de sessão mesmo assim. Olha que demais, pessoal. Sempre que eu quiser chamar o laser do meu lado, basta eu no menu interativo do Terror Byte e chamar a MK2. É o que eu vou fazer agora. No lugar dela, o que vai vir vai ser o jato laser. Lembrando que você não perde a MK2 porque era uma cópia. Eu dupliquei primeiro, perfeito? Olha aqui, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do glitch, do vídeo. Like no vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço para vocês.
E até mais, pessoal! Like no vídeo, hein?